Vocês viram isso? O cara jogou dois barril de Goblin ao mesmo tempo. Bem lá no finalzinho. Não é uns caras desistidos, parece? Parece que só tem um jogando lá. Opa! Destaca. Deixa eu apontar alguma coisa. Vamos sair. Só uma vez. Droga. Não, meu Goblin me levou, hein? Graças a eles. Deu uma parte com dano. O balão só foi lá e finalizou. Mais um. Aí, pega. Uhul. Nossa, vai dar seu vídeo. Tá lembrado. Caiu, hein? O dragão levou tudo. Só mais uma, vai finalizar com vitória. Os bons de pontos contêm uma quantidade enorme de cartas comuns e raras. Ou não. Pelo menos levam duas, né? Sem chance. Ganha uma, né? Finalizar ganhando. Vamos lá, Yabo. Ajuda aí, cara. Por um trisco. Tem que ganhar, finalizar ganhando. Agora acerta ali. Tá bom, não dá pra abrir nenhum ainda. Nananã. Cadê? Tem um ataque pra evoluir. Aqui não tem dinheiro. Estou quase subindo pro... 37. Quase indo pro 37. Então, ficando por aqui. Um abraço e até a próxima. Tchau.